Graça e paz, amados irmãos e irmãs, estamos nos dirigindo para o quinto dia desta campanha e hoje, tremendamente, Deus já está mostrando, nos inclinando para a cura, para a salvação. Esses últimos quatro dias foram muito edificantes porque o primeiro dia começamos com o rei Davi falando, né? Sobre aquele momento dele de tristeza, momento de prisão, momento de medo, que naquele sentimento, naquela situação de oprimido, o que foi importante, edificante, junto ao Pai foi a sua oração. Voltamos no segundo dia, repetindo a oração. No terceiro dia, viemos quando Jesus estava próximo à ceia, de ser entregue aos pecadores, e naquele momento ele estava totalmente atribulado, uma tormenta na cabeça, aquele sentimento de morte, o medo tomando conta. E ele, na forma simples, naquele posicionamento do rei, que o nosso Senhor Rei Jesus, nosso advogado, ele disse que era para orar, que em qualquer momento de adversidade, no momento de segurança, a oração nos fortalece. Voltamos ontem falando mais uma vez de Salmos, que Davi, mais uma vez, naquele momento sentindo só, ele nos instrui a orar, porque esse sentimento de depressão, esse sentimento de medo, de abandono, ele tanto afeta a carne como o espírito. E hoje, Deus já nos instrui as palavras de salvação, as palavras edificantes que devemos praticá-la. Além de orar, que hoje mais cedo pelo WhatsApp, por volta das 7:30 da manhã, eu senti uma vontade de falar que a oração é importante de manhã, no decorrer do dia e à noite antes de dormir. E eu trago aqui hoje, este momento que estamos aqui parado, refletindo, ouvindo o que Deus tem a nos dizer. Mais uma vez eu queria trazer até nós aqui a introdução da depressão para relembrarmos os pontos iniciais para entendermos hoje a palavra, que a palavra hoje é profética, a palavra da cura. Da cura. A depressão pode ser vivida em muitos níveis e por razões diferentes. Ontem eu falei isso. Se você não ouviu, meu irmão, minha irmã, a oração de ontem, faça, porque você vai entender o que eu estou dizendo neste exato momento. Raramente é fácil sair de uma depressão e nunca é fácil lidar com alguém que tenha depressão. Uau! Olha, desde o segundo dia, estamos trazendo aqui testemunhos, relatos de pessoas que passaram por momentos difíceis na vida e que a palavra de fato a salvou, a curou, a alimentou. A depressão é fruto de algo profundo, profundo. Se você quer ser curado, meu irmão, este é o momento que você tem que se ajoelhar, pedir a Deus para tirar essa tentação, esse espírito de medo, esse espírito de abandono. Você tem que declarar vitórias para a sua vida. Você precisa buscar mais a Deus e menos as questões, os auxílios do mundo. Eu já reforcei ontem, porque os médicos, para curar uma depressão, vão levar tempo. Os profissionais ligados a esta área vão levar tempo. Os remédios demoram a fazer efeito e levam tempo para remediar a sua dor. Mas a palavra de Deus, ela é fiel, é viva. Ela é fiel, viva, digna, verdadeira. E ela alimenta, ela salva, ela edifica. Deixa o Deus, o nosso Deus, ser o seu conselheiro. Esta noite, vamos ouvir o que tem a Bíblia a nos dizer neste quinto dia
desta campanha Mudança de Vida, Combatendo a Depressão. Hoje iremos meditar no livro de Salmo, capítulo 46, versículo 1. Deus é o nosso refúgio e fortaleza, socorro bem presente nas tribulações. Uau! Oh, glórias a Deus! Percebam que no primeiro dia falamos sobre a oração, no terceiro dia falamos sobre a oração, no quarto dia falamos a oração, e hoje, o cenário já muda. Hoje já fala: Deus é o nosso refúgio e fortaleza, socorro bem presente nas tribulações. Quando você ora, você busca Deus, Ele se faz presente na sua vida. Podemos dizer que estamos hoje, neste quinto dia, dando um passo. Que esse passo é que exalta o poder de Deus e celebra o seu governo e a justiça do reino. Também conhecido como a palavra da reforma. É a palavra da reforma. Deus está reformulando a sua vida. E entendendo esse versículo, Deus é refúgio, fortaleza, socorro bem presente. Palavras que declaram o que Deus é para nós: um lugar seguro, o Senhor Todo-Poderoso e uma ajuda sempre presente na sua vida. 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 Deus nunca deixou, nunca te abandonou, nunca deixou uma agulha tocar em você. Mas pelo contrário, você largou, você abandonou, você deixou Deus para segundo plano, você optou pelas facilidades do mundo, pelas ofertas do mundo, você se deixou ser seduzida por palavras, pela carne, pelo espírito maligno. Mas eu reforço agora: Deus é refúgio, fortaleza, socorro bem presente. Palavras que declaram o que Deus é para nós: um lugar seguro, o Senhor Todo-Poderoso e uma ajuda sempre presente na sua vida. Tome a decisão hoje. A terra pode mudar, as montanhas podem ser arremessadas violentamente no mar, podem vir terremotos e maremotos, mas todas as coisas estão sob o controle do nosso Deus. Ele é a nossa fortaleza, o nosso refúgio em meio à incerteza da vida. Decida hoje se você ainda quer viver nessa vida mais ou menos, ou se você quer um Deus presente eternamente na sua vida. Amém. Graças a Deus. Toma posse. É neste exato momento vamos louvar para abrir a porta de uma nova vida, a porta de uma nova esperança. Shalom Adonai. Só abre a porta para mim, ao lugar que tem só para mim. Leva-me até o centro do teu coração. Oh Deus, abre a porta ao lugar que tem só para mim. Leva-me até o centro do teu coração. Toda igreja, clama Ele. Oh Deus, abre a porta para mim. A tua luz brilha, a tua luz dissipa as trevas.
a tua luz coloca por terra a escuridão. Como Jesus andou e disse: para muitos levanta e anda, para muitos vai, a tua fé te curou, te salvou. Jesus disse para você, assim como ele pôde dizer para Lázaro naquele dia: vem para fora. Ele mandou rolar a pedra, e ao terceiro dia o próprio Senhor Jesus levantou e ressurgiu dentre os mortos. As pedras vão rolar na nossa geração, as portas vão se abrir, os mortos se levantarão. Diga para o Senhor mesmo: Senhor, abre a porta da minha vida, abre a porta da minha vida, abre a porta do milagre, abre a porta da cura, Senhor, abre a porta da cura, Senhor, abre a porta, abre a porta, abre a porta. Clame, clame, clame. Ele é poderoso para tirar da cova, ele é poderoso para tirar do medo, ele é poderoso para tirar do medo. Saia, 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 saia. Meu Deus, meu Deus. Não tenha medo de se entregar. Não tenha medo de se humilhar e dizer: abre a porta, Senhor. Solta os laços da depressão, Senhor. Solta os laços, Senhor, do suicídio na nossa geração. O Senhor te chama, igreja. O Senhor te chama, jovem, para um caminho limpo, para um caminho limpo, para um caminho perfeito. O Senhor te chama para correr. Ele diz para você nesse dia: do que tens tido medo, do que tens duvidado, pois Ele é o mesmo ontem, hoje e sempre. É o Deus de Abraão, de Isaac e Jacó. É o mesmo Deus que preparou e criou o estado do Espírito Santo. E é o mesmo Deus que quer levantar esse lugar. Entregue sua vida, não tenha medo. Levante-se da dor, levante-se do medo, levante da tristeza, levante da decepção, levante da enfermidade. Você pode erguer suas mãos, igreja, e diga comigo: abre a porta, Senhor. Abre a porta, Senhor, da minha vida, do meu ministério. Abre, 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 abre. Deus, abre a porta para mim, há um lugar que tem só para mim. Leva-me até o centro.